Oh my God. Thank you.
Bugat. Ada bugat bukan. Boss. Tá puta. Porra! Ah, pela puta. Tonzinho do caceta, mano. Vai, botão, filha da puta. Esse botão de outro. Thank you.
Puta. Que caralho de botão, meu. Puta que eu pariu. Ah, não dá. Esse botão não dá, velho. Tá bom, tchau.